quem não está nele, para quem não está em Cristo, para quem está nele, não. No livro de João, capítulo 6, eu mostrei isso aqui tantas vezes e vou continuar mostrando. Capítulo 6, capítulo 10, capítulo 17, os seus respectivos discípulos. Jesus dá 7 palavras que ele mantém salvo, salvo. Nem Tiago, nem Pedro, nem João, nem Paulo ia contradizer Jesus. Vocês concordam comigo? Se Jesus disse que ninguém tira da mão dele, que de maneira nenhuma joga fora, que ninguém tira da mão do Pai, que ele não lança ninguém fora, que ninguém vai perecer, então quem é que vai contradizer Jesus? Paulo foi louco? Não, Paulo disse tudo que combina com o que Jesus falou. Por isso que eu estou sempre dizendo à igreja, você vê um texto que parece que pede a salvação, volte para um texto claro que diz que não. Aleluia. E aí o Espírito de Deus vai se mover e explicar para você aquele texto que parece, mas não é. Quem está entendendo isso? Amém. Igreja, vamos ver o que faz para ser filho. Vamos ver. João 11 e 12. O ministério de novo se prepara aqui. Vou lá hoje aqui. Jesus veio. Jesus veio para o que era. Me ajuda a pegar. Jesus veio para o que era. Mas os seus não. Eu sabia que Paulo disse que porque os judeus rejeitaram, a gente recebeu. Amém. Esse é o plano de Deus. Olha o versículo 12. Deixa ele se movimentar. Você fica ligado. Quem quer saber aí como fazer para ser filho de Deus? Porque se não for filho, vai em condenação. Tem que ser filho para estar salvo. Quem quer saber como fazer para ser filho de Deus? Amém. Diga amém. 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 Então vamos entender. Mas a todos quantos compraram, não. Pagaram, não. Se esforçaram, não. Provaram que são bons, não. Não. Para todos os que receberam, deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. Ou seja, aos que creem. Amém. Salve. Você vai questionar a Bíblia? Agora o salvo pega, não é guiado pelo Espírito Santo. Amém. Aleluia. condenação para os que estão em
não é com medo, não é com intimidação, é pelo poder do Espírito de Deus.
Mas quem não crê já está condenado, porque não acreditou no nome do Filho Unigênito de Deus. Yeah.
Diga, eu e minha casa. Eu e minha casa. Somos protegidos. Somos protegidos. Diga, minha vida. Minha vida. Está escondida com Cristo em Deus. Os cultos desta casa de oração vai servir assim para melhor. Glória a Deus. Porque nunca mais. Nunca mais. Vocês vão ver esse ministro pregando sobre o que você tem que fazer. Sempre vocês vão ouvir que a fé em Cristo fará coisas extraordinárias. Este púlpito não é lugar de homem se apresentar. Este púlpito é lugar de Jesus aparecer. Glória a Deus. Glória a Deus. Senta aí um pouquinho, que vai ter uma homenagem para os pais. Aí está dentro do horário. Irmãos, duro ter que explicar coisas, mas eu tenho que dar um sinal na máscara, foi só para falar. Vamos colocar de luz. Se teve gente que não tirou, você é livre, fique à vontade. Quem está aqui para ajudar você? Quem está entendendo, diga amém. Amém. Também você que não tirou, não julgue quem tirou, porque quem tirou está longe de você, falou e pôs de novo.